festeja seus 16 anos. Estamos aqui para abrilhantar a festa junina de nossa cidade. Agradecemos a todas as pessoas que fizeram e fazem o Arraiá Queima Fogueira. A todos os irmãos que fazem o São João animado, cheio de brilhos e cores, o nosso muito obrigado. Além de tudo, agradecemos a pessoa mais importante para o nosso São João. Sem ele, os festejos de Itapiúna não seriam os mesmos. Agradecemos a Deus e agradecemos também ao Jeová Júnior, nosso coreógrafo do Arraiá Queima Fogueira. Uma salva de palmas, por favor. As festas juninas são voltadas para que os agricultores festejem suas colheitas. E o Arraiá Queima Fogueira vem agradecer a todos por esse momento. Arraiá Queima Fogueira 2013 já entrando em quadra. Hoje vai ter show e eu venho esperar. Na enxurrada seca